Hoje eu vim compartilhar com vocês o meu almoço de domingo, mas vou confessar pra vocês que eu estou mentindo um pouco pra vocês, cara, porque hoje não é domingo, hoje é sábado. Eu tenho que gravar o vídeo, editar, então postar no domingo, né? Então a gente faz de conta que hoje é domingo, tá bom? Mas o almoço vai ser o mesmo amanhã, viu? Tô pra te falar. Já comecei esse vídeo maravilhoso, indo lá fora, na minha hortinha, colhendo o quiabo que já tá ali, vocês viram, né? Eu ganhei umas folhas da minha mãe, então... deixei de molho, já lavei, vocês acompanharam tudinho aí no começo desse vídeo. Então, ó, já deu like no começo desse vídeo, cara? Se tu não deu like ainda, dá like que ajuda muito esse pretinho aqui. Agora deve ser umas 2 horas e eu tô assim, ó, fome. Se vocês ouvirem os passinhos, vocês já sabem, né? Eu fico pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Aí quando eu boto a barriga na beira do fogão e da pia, aí ele deita, esparra umas pernas. Vou tomar um bom vinho. Conversar pra vocês, eu gosto de cozinhar tomando uma cervejinha e tal, porque o vinho dá um leve sono, né? Um pouquinho de sono. Eu gosto de cozinhar tomando vinho à noite, que eu acho muito fino. Talvez eu fique de ressaca nesse vídeo, eu tô com a barriga vazia, com fome, tomando vinho. Bom, vai ser então meu almoço uma questão de começo de mês, porque eu nem não fiz compras. O que, que eu estou pensando em fazer? Eu já tenho arroz, já tenho feijão cozido, mas não temperado. Então o arroz já está pronto, só que eu vou dar uma retemperada nele. Eu estava até lembrando aqui, eu aprendi a retemperar o arroz em São Paulo, quando na época das vacas magras. Só tinha um arroz, aí minha filha fazia, pegava tudo e colocava dentro do arroz. Tudo quanto é tipo de tempero tá cabendo arroz, ó. Dava pra dentro. Ah, eu vou começar fazendo o suco, porque depois que a comida tá pronta, a preguicinha, sabe? E como meu liquidificador pifou, menina, eu vi na internet, tava procurando na internet uma dica de como fazer suco de acerola sem o liquidificador. Eu peguei essa acerola, tem um pé de acerola aqui atrás, congelei. Depois, e aí ela ficou assim, ó. Eu pensei que quando ela descongelasse, ela ia voltar do mesmo jeito que ela era, né? Mas não, ela fica assim, toda molenga. Então eu vou colocar aqui algumas acerolas. E aí eu vi o truque na internet que é assim, você coloca acerola. Vou tirar essa água daqui. Essa água daqui é o que descongelou. Vou colocar um pouco de água. Tem que ser o recipiente com tampa. Então eu vou tampar. Esse é o único que eu tenho. E aí você tem que chacoalhar. Será que vai dar certo? Completar com água. Aí eu enchi de água e vou encher mais. Ui, ela tá querendo passar. Vou deixar na geladeira. No final do vídeo a gente vai ver na hora de coar se deu certo ou não. Eu ganhei essa mandioca aqui, menina, da minha mãe, e ela falou assim: quando você for cozinhar, muito cuidado. Não por muito tempo, ver se não vira lama, de tão mole que é. aí eu perguntei pra ela se dava pra fazer refogado, ela falou que dava. Então eu vou picar a minha mandioca e vou fazer ela bem refogadinha. Olha, menina, tá aqui, como é que tá mesmo? Vou fazer ela então refogadinha em rodela. Depois eu corto assim, ó, no meio. Tudo. E fica assim uns quadradinhos, ó. Eu vou fazer bastante, que é pra comer hoje, amanhã, hoje no almoço e amanhã. Aí à noite eu acho que eu vou comer pão. Então aqui, então eu vou picar os temperos que eu vou refogar aqui minha mandioca, tá? Que vão ser cebola, pimentão, alho e uns outros temperinhos que aí eu vou mostrando pra vocês, tá? Sequíssimo. Se
pimentãozinho muso lá da minha horta. Essa panelinha aqui mesmo. Eu deixo a panela secar no fogo, né? Mas, para economizar gás, vou passar um paninho nela. Bom, já comecei a fazer meu refogado aqui, então eu coloquei um pouco de óleo, mais ou menos umas 2 colheres de sopa de óleo. Coloquei o alho primeiro, vocês viram que agora eu tô com essa mania de picar o alho na mão? Não tô usando mais espremedor, não pra... só sou pro feijão sim. Agora para outras coisas eu gosto de sentir assim mais. Aí, coloquei a cebola, o pimentão, um pouquinho de sal, já para ir dando um temperinho e para ajudar a murchar aqui mais rapidinho. E a gente economiza o quê? O bendito do gás. Vou deixar refogar bem. Eu gosto bem refogadinho. Gente, coloquei a minha mandioca. Eu vou dar uma passadinha nela. Eu chamo isso de passar, sabe? Fritar. Eu chamo de fritar. Falam fritar. Eu falo que é passar. Tá queimando. Vou pingar um pouquinho de água. Só um pinguinho. O cheiro já tá incrível, viu? Se eu falar pra vocês. Tá incrível. Vou colocar um pouco de cebolinha agora e um pouquinho de cebolinha quando tiver pronto. Eu quero deixar assim um refogado bem gostoso. Ganhei também salsinha da minha mãe. Vou colocar. Vocês viram aí, né, que eu lavei. Deixei tudo de molho no vinagre. Para 1 litro de água, coloquei uma colher de sopa de vinagre. Deixei uma horinha. Nem isso, meia hora. Eu amo. Gente, vou colocar um pouquinho de sazon. Esse aqui é o de legumes. Eu só comprei porque eu tava 49 centavos no mercado, o solto. Um desses. Não sei se tava caro. Se tá caro, se tá barato, eu comprei. O que é de legumes? Eu gosto de colocar na proteína de soja. Coloquei um pouco de água, ó. Não vou colocar até cobrir, não. Vou experimentar o sal e vou deixar no fogo baixo, porque aí eu vou conseguir acompanhar o cozimento dessa mandioca, porque eu não quero que ela fique derretendo, não. Quero que vire purê. Minha mãe falou que ela é mole, ela é mole mesmo. Deixa eu provar o sal. O tempero tá ótimo. Meu Deus. Só vou colocar mais um pouquinho de sal. Aí ela vai cozinhando nesse tempero e vai apurando, sabe? Não gosto de cozinhar no fogo alto, não. Vou fazer então aqui o temperinho do arroz. Vou colocar um pouco de óleo. Você tem exagerado? Talvez. Fica aqui a cebola. Eu geralmente não coloco cebola quando eu faço o arroz da primeira vez. Porque a cebola, não sei se é verdade ou se é mentira, mas dizem que ajuda a azedar, a estragar o arroz mais rápido. Mas agora, como é um arroz que eu vou retemperar e que eu vou comer ele hoje todo, vou colocar um tiquinho aqui de cebola, alho, pode faltar no arroz. Fechar aqui meu arroz. O arroz eu temperei normal, com alho, um pouquinho de colorau, acho que só. Então, vou dar uma passadinha aqui nesse temperinho, vou colocar um pouco mais de colorau.
Então eu vou espremer o alho. Vou espremer dois dentinhos. Dois dentes não, dois dentão. Esse alho aqui tá bem graúdo. E aí, gente, vocês são tinha o quê? Tinha Gil ou tinha Camila? Eu acho que vai sair o Gil, hein? Feijão preto é o mesmo esquema. Se for pouca quantidade, eu gosto de colocar um pouco de cebola. Confesso pra vocês que eu nem tô assistindo. Não assisti, mano. Depois que a... Quem foi a última vez? Acho que foi Carol Conká. Depois que a Carol Conká saiu, eu não assisti mais. E aí eu fico acompanhando pelo Instagram e pelos comentários do Instagram e tal. E pelo grupo dos meus amigos. Minhas panelas, umas são que nem eu, não tem tampa. As outras são que nem prima. Prima, assim, você pega a roupa da prima e usa emprestado, sabe? Deixa eu ligar aqui a... Uma vai emprestando pra outra. Gente, minha mistura vai ser zoião. Não me julguem, mas eu amo zoião. Só que eu vou preparar esse zoião de um jeito diferente. Eu fico fazendo as receitas na semana... Fazer cozinhando, né, na semana pra mim. Aí eu fico pensando assim, ai, se der certo, aí eu vou ensinar pra... O meu gás vai acabar. Ô, Súria, Labastúria, senhor, não deixa acabar esse gás, não. Tenha piedade. Ó, vou fritar o zoião básico, tá? Mexido. Coloquei nada, só óleo, né? Aí se você quiser colocar cebola, você pode colocar. Eu não vou colocar, porque já coloquei cebola em muita coisa aqui também. Aí, minha filha, você vem, ó. Molho de tomate. Coloca, assim, umas 3 colheres de sopa. Não precisa colocar muito, não. Uma colher de ketchup, tá bom. Põe muito também, não. Vem pra matar aqui, ó, a pau. Menino, alho líquido. Meia colher de sopa. E aí, Scooby, o que tá pegando? E um pouquinho do temperinho maravilhoso, né? Gosto de colocar água pra ficar... Pra ficar um molhinho. Mais ralinho, assim, sabe? Gente, vocês perceberam que eu tô picando a cebolinha? Ah, não dá pra ver, né? Tá tudo caindo... tá tudo caindo no chão. Cebolinha, que eu sou o louco da cebolinha. Não é à toa que eu tenho uma plantação de cebolinha. E a cebolinha aqui também. Pra finalizar, já vou desligar a mandioca, porque eu não quero essa mandioca mole, já falei. Baixaria. Mandioca boa é mandioca. Ai, senhor, deixa eu provar o sal. Você achar que tá com pouca cor? Ai, tá muito branco. Bota aqui, ó. Delícia. Gente, almoço saudável, assim, entre aspas, né? Tirando o sazon. Vegano. Não, vegano não, vegetariano. As manas vegetarianas. As manas vegetarianas. Ô, oh, glória, Senhor, o fogão cheio de panela, graças a Deus. Deus, como eu sou grata a Ti, Senhor, muito obrigado. Vou colocar o óleo. Menino, esse óleo tem que render até o dia 20. Eu vou colocar aqui o quiabo. E tá fritando assim. Vou colocar um pouco de sal. Um pouco de tempero baiano. É certeza, né? E a cebola fritinha também. Aqui, minha filha, é o pulo do gato. Olha. Daqui no.
Pra quem não gostava de cebola, eu tô me lambuzando. Aí você pica seu alho, faz em lâmina. Do jeito que você quiser, só não pode faltar o alho. Lâmina é assim, ó. Lâmina é assim. Issues. Give my life on my mind. Nunca mais comprei. Nunca mais comprei papel toalha. Só. Gente, não dá um copo de vinho pra bicha. Acabei de fazer o take final aqui. E aí eu tava lembrando que domingo, o ano passado, essas horas, tava só eu e o Scooby. Ai, não gostei de lembrar. Ai, Scooby, meu Deus, é maravilhoso na nossa vida. Que fartura, graças a Deus. Muito obrigado, Senhor. Sem nem como agradecer. Olha, só quem já passou sabe. O que eu quero mais da vida? Só saúde. Saúde, paz. Graças a Deus. Agora eu vou colocar meu prato e vou comer um bocadinho assim com vocês. Suspende o vinho da bicha, senão a bicha... Senão a bicha começa a chorar. Ai, pai. Olha o meu pratinho maravilhoso. Vou te alimentar aqui com vocês, tá? Ai, ai. Prazer. Ui! Vou experimentar o suco. Suco de acerola. Delícia. Esse barraquinho aqui é baixinho. Depois eu coloquei manjericão na mandioquinha. Não mandou. É. Não, já comeu. Meu Deus. A salada. Saladinha de alface e rúcula que minha mãe me deu. Temperadinha com vinagre, sal, óleo. Ah, o arroz. Ó, o arroz. Peguei o arroz e temperei, deixa eu ver. Por isso que eu comi ele puro, que ele é uma delícia. Agora com ovinho. Gente, nunca comi um ovo desse jeito tão gostoso. Ah, que delícia. O ketchup dá todo o toque. Não sei explicar. Incrível. Um manjericãozinho também. Meu Deus, eu tomei esse prato. Tem nem falar. Um sabor complementa o outro, sabe? O galo. Olha o galo. Meu amigo tá assistindo o vídeo e falou assim. Bicho, só pensei que o galo tava aqui dentro da minha casa. Falei, pois é. Vocês me permitem encerrar esse vídeo? Encerrar assim? Vou encerrar por aqui, sentadinho. Terminar de almoçar. Que seu domingo seja abençoado, maravilhado. Não sei nem o que eu tô falando mais, bicho. É o vinho. Seja abençoado por Deus. Maravilhoso, cheio de paz, muita saúde. É isso. Um beijo. Fiquem com Deus, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo, até o próximo vlog, né? Na semana tem vlog e no domingo tem vídeos de receita. Tchau! Bonita vai dar tchau, como sempre. Bonita tá imunda, vai tomar banho. Tchau! Tchau! Vai ganhar peixe.